Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan. Eu, você, cada um de nós juntos, pela vida, pelo bem e por uma escolha vocacional autêntica que nos ajude a sermos mais felizes. É mais um som da vocação que chega até aí na sua manhã, na sua tarde ou na sua noite. Isso mesmo. Viva, sonhe, construa e não esqueça. Vida e sonhos são folhas de um mesmo livro e lê-los por ordem é viver. Folheá-los é sonhar. Schopenhauer é quem nos diz esse pensamento. Lindo, não? Com certeza. E você? Já sabe o como quer gastar a sua vida? Sim, eu falo de vocação, falo de escolha vocacional. E olha só, isso não é algo para você deixar para amanhã. Não. É importante ir pensando, ir rezando, buscando respostas às suas inquietações de vida. Estamos aqui para te ajudar nesta empreitada. E tenha sempre presente que haverá uma oportunidade, uma outra amizade, um outro amor, uma nova força. Para cada fim há sempre um novo começo. Por isso, não desista de você mesmo. Não desista de você mesmo. Não se deixe levar pelos contratempos do mundo que esvaziam o nosso ser, que nos empurram para o superficial e para o vazio, e mais do que isso, nos deixa no vácuo de uma vida sem sentido. Bora lá! Jesus e seu projeto de vida estão aí, bem à mão, batendo no seu coração. Ele quer estar na sua vida, te dando oportunidade de escolher e viver bem a vocação a qual te chama e a missão a qual Ele quer te enviar. Vamos sem medo? É o convite de Jesus que ressoa pelo ar. A vocação não tem horário, dentro em mim a palpitar. Cada passo do caminho, coração a questionar. Para quem eu sou no mundo, como a vida vou gastar? Para quem eu sou no mundo, como a vida vou gastar? A nossa vida tem um nome. A nossa vida tem um para quê? Nossa vida tem Ele, Jesus. Do que temos medo? Meu querido, minha querida, vocação não tem horário. Vocação é agora. O bom, o bem, o belo existem e podemos fazê-los, podemos escolher vivê-los. Vem com a gente, nós te ajudamos. Irmãs pastorinhas, viver a vocação, cuidando da vida. Graça e paz. Senhor, estou aqui. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.